Mas vamos observar os fatos. Até o presente momento, apesar dessas variações entrarem e serem adaptativas e entraram no local do vírus, que é um local crucial para o sistema imunológico, não estamos observando um nível de reinfecções que indique que esse vírus escapa para a grande maioria das pessoas que já foram previamente imunizadas pela doença em si. Então, isso é observação. Se começarem a falar, olha, agora, tanto que eles estão fazendo uma estimativa, tudo é estimativa, gente. Estão fazendo uma estimativa que talvez essas vacinas, se continuarem mudando muito, talvez elas percam em eficácia. Então, em vez de 95%, elas passam para 60%. Entende? Quer dizer, porque não, a vacina talvez não imunize de uma maneira e ocorra mais evasão da resposta imunológica do que a gente se imagina. Mas até o presente momento não estamos observando isso. E quanto mais pessoas pegam, e a maioria das pessoas, o risco é baixíssimo de fatalidade, isso é fato, se você trata na hora certa. Mesmo 85% que não se trata, melhora sem, melhora sozinho. Quanto mais pessoas pegarem, vai chegar uma hora que o vírus entra em colapso. Agora, eu não me atrevo a dizer quando vai ser isso. O que eu quero dizer com isso? Mesmo que os números caiam, que eu acredito que em março, pessoas vai estar mais relaxadinho, mesmo que caia, eu acho que vale a pena você manter ainda por uns 4, 5 meses, não fechar comércio, nada disso. Mas cuidados básicos ainda, que vai ser um puta saco, desculpa o palavrão, mas de usar máscara no elevador, Mestre. de lavar as mãos, de manter um distanciamento em lugares fechados de 1,5 m, tá certo? E em lugares abertos, mesmo hoje, a cepa pode ser transmissora, o que for. Você está num parque, está ventilando, está em local aberto, 1,5 m de distância, não há necessidade de usar máscara. Talvez por uma questão de evitar o relaxamento, as autoridades mandem usar máscara mesmo em lugares abertos. Agora, correndo não, porque já começa a ser nocivo. Aí já é nocivo você correr com uma máscara. Então, Pois é, em mas relação e a às... praia, por exemplo? A praia é aberta. Eu não, as pessoas também não vão manter 1,5 m da outra na praia, né? Vão ficar juntas, né? Aberto, no lugar aberto, e aqui 1,5 m eu estou falando para segurança, para não ser chamado de genocida. Mas, por exemplo, numa praia, você precisa ver quantas pessoas pegaram na praia. Tem que fazer um estudo epidemiológico disso. Porque as pessoas só pegam quando estão muito próximas, o cara bebeu, falando alto na orelha, abraçando, beijando. É assim que as pessoas estão pegando. Mas uma coisa ficou muito clara. Depois que essas pessoas pegam, elas são mais jovens. Elas são um reservatório de vírus carregadores que já vai infectando todo mundo depois. Então, essa é a minha preocupação quando cair isso. Por isso que nós não podemos relaxar. Mas não é para também ficar preocupado com as informações que nós temos hoje, não é para ficar preocupado com essas novas cepas. Outro dia eu fiz até um levantamento. As pessoas, por exemplo, que saíram, já se contaminaram e estão imunizadas agora, estão nos assistindo. Elas sabem, quando o filho foi na balada, os amigos todos pegaram. Aí eu pergunto para essas pessoas que têm bom senso: qual é o principal fator de transmissão? Essa mutaçãozinha genética que vocês estão aventando a possibilidade, não está provada? Ou é a balada? O que que você faria? Arrumaria uma cepa que não transmite ou você seguraria a balada? É óbvio que o peso do comportamento é infinitamente superior a essa mutação que ainda estão inventando. Mas eu acho que os cientistas estão querendo dizer que isso serve de alerta para na confecção de próximos lotes de vacina. Que isso fique de alerta. Por enquanto, essas quatro variantes, Manaus, a do Rio de Janeiro tem essa No Rio variante, de Janeiro. mas ela causa uma doença levíssima, muito menos séria. A da Inglaterra, essa não. Essa tem todas as mutações que facilitariam o escape do vírus de uma resposta imunológica previamente adquirida. Mesmo assim, só alguns casos da Moderna que escaparam. A da Pfizer, não. E agora veio essa com tudo da Johnson & Johnson. Essa aí é muito mais segura e já estão dizendo que você vai escolher a vacina que vai tomar. Eu digo para vocês o seguinte: quem já teve, a probabilidade de estar mais protegido do que tomando vacina é 10 vezes maior, porque é 0,5% de reinfecção e quando pega é leve, de acordo com os dados que a gente tem recentemente do estudo inglês. Eu, particularmente, já vi
acho que mais de 1.000 pessoas, com certeza, eu e a minha equipe, não posso falar eu sozinho, a minha equipe vê muito, aqueles casos que vão melhorando sozinho, eles voltam depois comigo no consultório. Então, eles vinham 20, 25 por dia, tive que botar 3 médicos, porque senão não conseguia atender os meus casos que eu atendo de rotina. Então, o que que acontece? Já vimos muita gente. Pode ser que desses que a gente tratou e que ficou bom, éramos 85% que nem da minha equipe precisava. Mas a gente tem um índice de sucesso muito alto e eu não consegui ver ainda uma reinfecção. Me ligou uma menina outro dia que falou que teve, que queria me informar, que ela teve com certeza lá atrás, porque lá atrás teve muito PCR falso positivo, o cara achou que teve, não teve nada. Teve muito desses testes de farmácia que deu anticorpo positivo, o cara achou que teve, não teve nada. Eu estou falando de verdade, quando realmente foi documentado que teve. Ela me falou que teve depois levemente, e teve um outro que também me falou que teve levemente. Por que que fica leve? Porque a hora que o vírus entra, mesmo que seja uma cepa um pouco diferente, tem uma resposta complexa que não é só anticorpos. Essa resposta tem imunidade celular também. Então, quer dizer, até o presente momento, os cientistas alertam para essas mutações, mas o grande receio é que quando o pessoal lê uma notícia dessa, está em casa tranquilo, vê, ele lê uma notícia dessa e fala, poxa, não saímos dessa ainda, vai vir outra pandemia? E aí entra o pânico generalizado, vai no inconsciente coletivo e acaba com tudo. Não é isso que estamos observando. Agora, pode ser que em Manaus a explicação daquelas pessoas que já tinham 75, 50, que aí, em teoria já tinha alcançado a imunidade de rebanho, pode ser que em Manaus essas pessoas só tinham anticorpos, não tinham uma resposta tão eficiente quanto o que você adquire quando pega a doença. E pode ser que por isso que teve esse segundo surto. Pode Mas ser esse segundo mais... surto foi um surto ou foi uma reinfecção? Foi um surto. Se fosse reinfecção, estava todo mundo perdido. Foi um surto de pessoas que não tinham tido. Isso que eu estou dizendo, que as pessoas prestem atenção. As pessoas não têm tido números significantes de reinfecção. O que tem ocorrido, o que a gente quer explicar, é porque houve um pré-julgamento da gente achar que lá em Manaus já tinham, sim, tem um estudo mostrando, tinham 50, 75. Aliás, o Francisco Cardoso, que você entrevistou, é um craque. Eu estou atendendo meus pacientes, qualquer informação que ele coloque é muito precisa e objetiva e me ajuda muito. E ele colocou agora dos quatro, as quatro novas linhagens, né? Que é Reino Unido, Manaus, Rio de Janeiro e África do Sul. É, não, ele é um craque. E ele passa as informações. Aí vamos achar essas informações. Em Manaus, a gente não esperava que tivesse mais, por conta que eles fizeram um levantamento de sorologia e 50% ou 75% da população já tinha esses anticorpos. Logo, estariam protegidos. Talvez essa nova cepa, ela evadiu dessas pessoas que não tinham tido doença, mas tinham uma resposta somente com anticorpos. Isso é uma dedução nossa. Para explicar por que que teve de novo um surto, porque não tem aquela proteção da imunidade de rebanho. Então, as pessoas que tinham... E o volume de pessoas, né? O número de pessoas foi astronômico, né? É porque essas pessoas que tinham esses anticorpos não são suficientes para deter essa cepa. Isso é uma dedução. Mas as pessoas que tiveram a doença realmente, essas não estão tendo reinfecção, ou quando tem é mais leve. Gostou do corte que você acabou de ver? Vale a pena conferir, com certeza, né? Então vai conferir muitos outros cortes no canal de cortes Leda Nagli. É claro que a entrevista completa você vai conferir no YouTube Leda Nagli, canal Leda Nagli do YouTube. Você não pode perder de jeito nenhum. Valeu, tô te esperando, hein? Vem nessa!